Sim, acordei o dia. Estou pronto para abrir a cortina. Fecho os olhos e estou noutro clima. Viagens de vaso afirma. Cheque no bar e alguém confirma. Foi o que disseste aqui à frente. Mas também só vais batalhar uma vez. Calma contigo, não sejas prepotente. E tu até vieste de verde. Então agora a rima já é rara. Porque de verde estás tipo biócaris. Todos querem que tu tapes a cara. Mas sei, fazes um golo sem fazeres o hat-trick ou sem bizar na partida. Porque já sabes que a tua cara claramente comigo só fica partida. Por isso mesmo é que eu venho. Então agora tu és o pior. Nuno Santos tipo peculiar. Quanto mais calvo, muito melhor. Mas eu digo a rima. A calvície vem com a idade. E a calvície é sinal de experiência e também de maturidade. Mas tu não és calvo, és uma criança. És meu alvo, então mantém esperança. Porque eu já te apontei a lança na ponta. Por isso tu fica na cabo da luz. Foda-se. Falaste de óculos mesmo agora. Estás a vazar desse instrumental. Claro que podes meter essa máscara. Eu sou mortífero, máscara de canibal. É a origem do festejo. Por isso é que agora não te informaste. Por isso agora na batida travaste. E não passaste mesmo de um traste. Falaste de goleador. Pena que agora é figura de parvo. Claro que eu sou um goleador. É tal e qual como o cristal natural. Ele é nato. Claro que sim, é tipo nato. Sabes qual é a cena que é? Ética, claro que é nato. Porque eu estou a foder com esquerda. Tipo soviética, tipo que é isso? Essa é mesmo a minha união. Eu chego agora com a dica somente para te mandar para esse caixão. O Fizzy falou mesmo da indumentária. Dica que otária. Ao menos eu não uso as roupas do meu armário. Aquelas mais fundas que ninguém usa. Caralho. Barulho para a Fizzy. Barulho para a Fizzy. Bruno para tal? A tal? Desculpa. Felice? A tal? Vamos para cima para o Felice, faz favor. Vamos para cima. Já, agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos para cima para tal? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A pouco tempo da gravação, sim, mano. Está o próximo. Eu tenho aí no meio. É isso. Eu não posso, mano. É dar a vida em cada roda, é dar a vida em cada vez. Isso é universo, universo. É dar a vida em cada roda, é dar a vida em cada vez. Isso é roda, universo, isso é roda, universo. E vem no ou, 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 ou. Fazer a arte, mas eu estou fodido porque não me deixaram atacar, não me deixaram jogar a segunda parte. Essa é cena, não é? É a segunda parte. Desconstrói a arte, esse é o mesmo objetivo. Por isso é que desconstruir a arte pode chegar a mesmo um futuro que por ti mesmo vai ser construído. Vai ser construído, mas olha, não sou trolha. Só venho para a batalha para pensar fora da bolha. Então entendo como é que eu faço veste improvisado. Nem na compensação vais continuar a ser descompensado. Descompensado, descompensado és tu, pelas tuas atitudes. Tu levas no cu, ficaste todo fodido porque isto foi para terceiro. Mas olha, foi público e vetor, reclama com eles primeiro. Não reclamo com ninguém, eu reclamo comigo. Porque não fiz um bom papel a fazer o improviso. Mas foi suficiente e eu sou de sincero. Se não fosse a terceira direito,
tu ias levar um 2-0. É de papel, tu estás alto. Já que é de papel é escrita, tu apanhas na knockout. No mesmo evento, aqui tu estás no free. Pena que desse evento vou ser eu o MVP. Não és o MVP, vai-te catar debaixo de calça da speak. Não tens moral para falar. Mas então, entende? Quando eu estava no evento principal, estavas a olhar. Essa é a cena e é por isso que tu morres. Perdi para a street, ao menos para alguém que goste. Não é como tu, aqui eu sou é rei. Perdeste para alguém que não goste, perdeste para o Sanjay. Judas! Judas Iscariote! Ok, barulho para aí, barulho para a Felice. Barulho para a Tal. Ok, Felice. A Tal. Vamos para cima para aí, era forte. Vamos para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vamos para cima para tal. Ok, 1, 2, 3, ok. Listo, siguiente fase. Vamos para tal.